é babaca? Joga lá na puta que pariu, eu tô acelerando pra ultrapassar o cara e vem jogando em cima, filho da puta. Tá, o senhor é retardado mental? Olha que retardado, velho. Meu Deus do céu. Cara retardado, velho. Só por Deus uma bosta dessa. A chave que ia desviar da carreta. A carreta ia desviar de você, seu anacéfalo. Meu Deus do céu.